Olá pessoal do canal, e hoje de novo vamos fazer mais um vídeo, dessa vez de outro boneco do Marvel, que faz tempo que eu não faço, porque faz tempo que eu não compro, né, senão eu já tava fazendo, que é um unboxing do Ultron, de Vingadores a Era de Ultron. Pois é, tinha nenhum boneco mesmo do filme, então vamos abrir ele. Primeiro vamos ver a embalagem. Aqui tem um monte de gente que não é da Era de Ultron. Tem aqui o Loki, que não aparece pessoalmente, só o cetro dele aparece. Tem o Thor, que aparece pelo menos. O Capitão América, Homem de Ferro. Só que um detalhe, ele não aparece com esse negócio voltando. Ele não tava com esse reator. Ele já tinha trocado por reator triangular há uns 5 anos já. Tem o Hulk, que ele não usava essa calça ridícula aqui. Tem o Homem-Aranha, versão da trilogia clássica, ou é do Espetacular Homem-Aranha 2, não sei. Mas ele não aparece no filme, só aparece a partir da Guerra Civil. Tem o Gavião Arqueiro, que aparece. Tem o Ultron, a versão dos quadrinhos. Tem o Homem-Formiga, que não aparece. Tem o Mercúrio, versão dos quadrinhos, né? Então, é isso. Agora vamos abrir, fazer um unboxing. Parte. Não vou cortar, tá cheio de gancho, vamos furar também. É bom que eu me furo logo. Aprendo que não dá pra abrir na marra. É que é meio difícil abrir e gravar ao mesmo tempo. Então, vamos lá. Aqui tá o negócio da conversão, né? R$20 me custou. Uma loja aqui que vende perto de casa. Tarará. Pra que fazer isso? Não achei o item agora. Isso. My precious. Ó, acho que tem luz, né? Não? Não funciona a luz dele? Cadê? Não funciona a luz dele. O desse boneco que eu compro, e não tá funcionando a luz. Sabe o Benedito, mano? Ó, bem bonito o designer dele do filme mesmo, esse. É o vilão do Vingadores Era de Ultron que matou o Jarvis. Sim, eu dei um spoiler do filme, mas... Tipo... O Jarvis não faz grande diferença, então... Pra grandes pessoas, porque eu acho que o Jarvis merecia um filme próprio. Inclusive, outra coisa é que eu comprei aquela caixa da Lacta dos Minions, olha o que veio. Nos vídeos aí parecia um pouco maior, mas não. Mas olha isso, pequenininho. E pior que eles roubaram isso do Habib's. Só de ficar em pé. Vamos mostrar as articulações dele. Tem essa articulação aqui, ó. Tem essa outra aqui, ó. Parece que ele vai segurar o cubo cósmico. Daí tá segurando o cubo cósmico. Parece que ele tá segurando o cubo cósmico. Ou parece que ele tá fazendo... Não. Parece que ele tá fazendo um Gangnam Star. É só abrir as pernas dele, daí você bota a mão aqui. Gangnam Star. Gangnam Star. Gangnam Stars. É isso. Ele tem esse negócio aqui que é um microfone pra pedir pizza, né? Daí ele aperta aqui, ó. Eu vou querer uma pizza de calabresa. Sei lá, ele tá segurando a caveira, tá respeitando Shakespeare. Ser ou não ser? Eis a questão. Tem esses negócios robóticos, esses negócios vermelhos. A maioria não tá bem pintado, porque é um boneco de camelô. Esperava o quê? Tem essa articulação no joelho. Que dá pra ajoelhar ele. Dá pra ajoelhar ele e vai pedir alguém em casamento? Pera aí. Pronto. Vai pedir a Diana em casamento. Você aceita ficar comigo eternamente a vida toda? Não, porque você é da Marvel, eu sou da DC. Chama outra. Falou! Eu nem queria mesmo. Tem esses negócios aqui na cabeça dele. Eu não sei nem o que falar mais, não. Esse soco, uma mão tá aberta, né? Eu já falei disso.
Parece que ele tem uma cuequinha robótica aqui. Então, ele gira os braços. Ele gira a cabeça 360 graus. Aqui, ó. 360 graus. Gira a cabeça, né? 360. Os braços aqui dele e tal. Acho que não tem mais articulação, não. Ele é da mesma linha que o Coisa do Quarteto Fantástico, que é muito legal. É o melhor, é o meu boneco favorito, inclusive. Não o Ultron, o Coisa, peraí. É isso. Ele é meu único boneco da Era de Ultron, porque o Coisa não conta, porque ele não apareceu no filme. Além disso, na coleção tem outros que eu mostro na cartela, tipo o Superman, Batman e o... Como é que era? O próprio Coisa, né? Quer dizer. Tem o Wolverine também, mas eu não comprei o Wolverine porque eu não tinha acabado já na loja. Pois é isso o review do boneco, é meu único boneco da Era de Ultron, como eu disse, que apareceu na primeira vez na Era de Ultron, que eu não tenho ninguém, não tem nenhum Visão, então, pois é, vou deixar. Vou trazer os Vingadores aqui também, olha, tá aí, ó, os Vingadores cercando Ultron, aqui tá o Ultron, ó, o Homem de Ferro. Não dá pra ver muito bem, a luz tá ruim pra caramba aqui. Mas eu tentei, né? Tem o Capitão, que agora é o Capitão Ben, que é o Ben 10. Viúva Negra. Ai, droga. Dane-se, não vou apresentar ninguém. Aliás, eu botei o Hulk vermelho aqui, porque eu vou tirar esse vermelho dele e deixar ele só como Hulk. Ou comprar outro Hulk mesmo. Porque eu não uso mais os Legos. Tá, o Thor e o Capitão América não, Homem de Ferro. É isso, se você gostou desse seu like, se inscreve no canal, aperta o sininho. Eu vou ficando por aqui no próximo vídeo. Tchau.